O MG Record já está no ar. A gente vai falar das buscas das equipes do Corpo de Bombeiros e de voluntários para encontrar o menino Luan, de 12 anos, em Antônio Dias. Ele ainda está desaparecido. Tragédia na BR-116. Quatro rapazes de Governador Valadares morrem a caminho de Marataízes, no estado do Espírito Santo. O acidente foi entre Engenheiro Caldas e Dom Cavati. Nas notícias policiais em São Pedro do Suaçuí, a notícia é um feminicídio. O suspeito tem 33 anos e a mulher tinha 38. E em outra cidade da região leste, o homem é preso depois de usar bastão de madeira para bater na esposa. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TVLeste. MG Record.